O Enem, tá? As questões são feitas por seres humanos, tá? Então, assim, o que acontece? As questões são feitas por seres humanos têm um padrão, eles seguem uma tendência na prova, tá? Então, assim, pode mudar as questões, mas os conteúdos é o mesmo, tá? Pode ser uma questão que cobra algo diferente, que é o que acontece todo ano, entendeu? Então, assim, você nunca faz provas antigas com o objetivo de decorar as questões, né? Você faz as provas para entender, né, o raciocínio para chegar na resposta daquela questão. Você nunca faz as questões com o objetivo de decorar a questão, né? Ah, vou decorar aqui a resolução da questão e aí vou passar em medicina. Não, não é assim que funciona. Todo ano vai ter questões, né, que elas vão estar que vai mudar a forma que é cobrado aquele conteúdo. Vou dar um exemplo. Vou pegar aqui estatística, né? O conteúdo de estatística, a gente vai ter moda, vai ter mediana, vai ter desvio padrão, né? Vai ter média aritmética. Então, assim, pode ser que esse ano eles cobrem mediana, pode ser que ano que vem eles cobrem desvio padrão, não importa o que eles vão cobrar. O que importa é você treinar a tua mente, você treinar a tua capacidade de resolver problemas. Entende? Então é isso que você tem que fazer, você tem que treinar a tua capacidade de resolver problemas, tá? É isso que você tem que fazer. Aumentar a tua capacidade de resolver problemas, tá? Então, assim, quando você resolve, você aumenta, você amplia a tua capacidade de resolver problemas, o que acontece? Você treina o teu cérebro, você treina os teus neurônios a resolver problemas, que é o grande impasse hoje do método tradicional da escola e dos cursinhos. Ele não treina as pessoas a pensar, ele treina as pessoas a decorar, né? O cara vai no cursinho, ele decora a fórmula, ele não entende o raciocínio da fórmula. Ele faz provas antigas, ele faz questões antigas para decorar a resolução. Ele não estimula a mente dele a resolver problemas. Entendeu? Que é diferente. Então, tu pega, por exemplo, nos Estados Unidos, o americano. Lá nos Estados Unidos, eles trabalham muito esse conceito, né? De você estimular a tua capacidade de resolver problemas. Então, quando eu criei o método Atleta da Mente, eu fui buscar os melhores do mundo. Então, eu queria ser médico, eu fui buscar quais são as melhores escolas de medicina do mundo. Top 1 é Harvard. E lá, o que que eles fazem na escola de medicina? Eles estimulam o estudante, desde o primeiro semestre, desde o primeiro dia de aula, a ir para a prática, para que ele comece a pensar o raciocínio dele para resolver problemas. Entende? Então, esse é o grande diferencial. No Brasil, você decora, né? O professor joga um monte de informação e você decora, você não pensa, você não estimula a resolver problemas. Aí o aluno tem medo de errar, o aluno tem medo de praticar, né, de sujar a mão de terra. Então isso acaba prejudicando toda a curva de aprendizagem dele, né? Então essa é a grande diferença do americano, do europeu pro Brasil, né? Então acaba que no Brasil o aluno não é estimulado a pensar, a raciocinar, né? Aí acontece como a Rafaela comentou aqui, ela tá com medo, né? Ela tá com medo da prova. Só que a prova pode ser qualquer, pode ser, a prova pode, não importa a prova, o que importa é como que você treinou o teu cérebro para resolver problemas. Que nem, por exemplo, o tema da redação. O tema da redação vai ser diferente todo ano. Então, eu vejo várias pessoas, em vez do cara aprender a escrever, aprender a escrever uma boa tese, um bom argumento, saber a parte gramatical, saber criar uma boa proposta de intervenção, ele fica preocupado em decorar o tema da redação, né? Olha que bizarro isso. Então, o cara, ele quer ser médico, né? E o médico, ele resolve muitos problemas, né? Então, a gente passa a faculdade inteira aprendendo a resolver problemas, né? A pessoa tem um sintoma, esse sintoma causou alguma alteração na fisiologia da pessoa, né? A fisiopatologia. Aí vai ter uma doença que a gente tem que fazer um diagnóstico e tem que prescrever um tratamento. Então, acontece. Ao longo de toda a faculdade de medicina, você aprende a resolver problemas. E aí o americano descobriu isso, né, através de estudos neurocientíficos, e ele começou a aplicar essa metodologia há mais de 30, 40 anos atrás. Eles já começaram a aplicar essa tecnologia. Por isso que eles produzem muitas, eles agregam muito para a comunidade científica, né? Enquanto o Brasil, infelizmente, é muito pouco a nossa produção científica. Tudo que a gente aprende vem dos Estados Unidos ou vem da Europa, né?
Por quê? Porque aqui não é estimulado isso, né? Não é estimulada essa capacidade de resolver problemas. Então, as pessoas estão preocupadas com o tema da redação, em vez de se preocupar em desenvolver a capacidade cognitiva de escrever um texto, né? Está preocupada se as questões vão ser iguais, né? Não é igual, é todo ano muda. Agora, quando você se prepara, você treina, né, para criar uma capacidade cognitiva de resolver problemas, né? Acaba que você consegue, independente da questão, independente se vai ser, por exemplo, ano passado caiu média, esse ano pode cair desvio padrão. Se você tem o um raciocínio para resolver aquela questão, você consegue, esse ano vai vir desvio padrão, ou seja, vai ser um novo conteúdo, né? Vai ser uma nova questão, mas como você criou uma capacidade cognitiva de resolver problemas, você vai acertar a questão de desvio padrão que caiu esse novo conteúdo, né? Então, assim, quando você treina isso, e aí como que tu faz isso? Eu desenvolvi uma ferramenta chamada PBL-ATM, tá? Que é uma ferramenta, ela é dividida em 5 etapas para construir isso, né? Construir esse raciocínio na cabeça do aluno, né? Para que estimule ele a resolver problemas, porque o que vai acontecer no dia da prova é ele resolver problemas. Vai ter a prova, vai ter a caneta e a mente dele, né? Não vai ter resolução, não vai ter videoaula, não vai ter resumo, vai estar a prova, o papel, a caneta e a mente dele. É só isso. Então ele vai ter que resolver a questão sozinho. Então essa ferramenta, né, PBL-ATM, que eu desenvolvi, ela é dividida em 5 etapas. Ela é baseada na técnica de estudo que é usada em Harvard. O que acontece? Essa técnica, né, ela acaba ajudando o aluno nesse aspecto, tá?